Guimarães vive um momento particularmente importante da sua história. Somos Património da Humanidade e Capital Europeia da Cultura em 2012. Olá, eu sou o Rui Silva. Sou atleta de Guimarães e represento a Seleção Nacional. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. Sou atleta de Guimarães e represento a Seleção Nacional de Voleibol. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. Olá, nasci em Guimarães e visto a camisola da seleção. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. Sou especial, sou campeão. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto.
taekwondo aprendi a arte de vencer. Eu apoio Guimarães, cidade europeia do desporto. Guimarães, como ciclista, visto a camisola de Portugal. Eu apoio Guimarães, cidade europeia do desporto. Guimarães, fazemos de cada jogo de futebol um momento de história. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. Sou de Guimarães, represento a seleção nacional. E eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. É na natação que eu me realizo como atleta. Eu apoio Guimarães, à cidade europeia do desporto. Olá, sou Armindo Araújo e apoio a capital europeia do desporto em Guimarães.
se dão no tiro. Eu apoio o Guimarães à Cidade Europeia do Desporto. Pensamento do ténis. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. Desporto é uma conquista a cada dia. Eu apoio Guimarães, a cidade europeia do desporto. Nós queremos ser cidade europeia do desporto em 2013.